Já estamos em mais uma tour pelas montanhas de Guarapari, meu parceiro. Pois é, Panorama Tour no ar nessa quinta-feira. E hoje a gente está, Jos, num ponto que olha que lindo. A cidade de Guarapari simplesmente atrás da gente aqui, olha. Não, que privilégio morar num lugar, gente, chamado Guarapari, em que você tem as montanhas e o mar com menos de 15 minutos de distância de um para o outro. A gente está aqui num lugar que tem esse visual maravilhoso que prova que realmente nós temos mar e montanha muito pertinho. É super rápido de passar de um para o outro e as pessoas que vêm visitar a nossa cidade podem conhecer de tudo um pouco, inclusive a gastronomia maravilhosa. Que é para isso que estamos aqui, já subimos as montanhas e vamos descobrir qual é o nosso destino de hoje. Será que vai ter Olha, comida boa? eu só vou te falar uma coisa: o nosso destino de hoje tem uma super novidade que a gente nunca falou sobre isso aqui no Panorama Tour, nem na edição do ano passado e nem nessa edição. Tem uma coisa que eles oferecem lá que é novidade que a gente tem que falar aqui e que é unânime, todo mundo gosta. E o que será, gente? O que é que eu falo? Será que eu vou gostar também? O que é que eu falo? Vou dar só um spoiler: é um prato italiano. Ai, meu Deus, já imaginei. Se for o que eu tô pensando, eu gosto também. Tem, meu amor. E a gente nunca falou sobre isso aqui, tá? Vamos contar para você então, a partir de agora, vem nessa viagem junto com a gente. Mas antes, mostra mais um pouquinho desse visual Isso, aqui, vambora. gente. Grande destino desta quinta-feira, meus amores. E já vamos, meu parceiro. Porque, olha, a gente já falou que tem novidade aqui para mostrar. Sim, e eu vim pelo cheiro. Eu cheguei aqui e já vi Eita pelo ferro. cheiro, E já tá olha, bom. a gente mostra à noite, mas a gente chega aqui na hora do almoço. Então, um cheirinho gostoso, entendeu? A fominha vai batendo. E a gente já tá com uma recepção aqui esperando pela gente. E estamos chegando no Dona Cotinha, meus amores. Restaurante e pizzaria, por essa você não esperava. Que maravilha! Boa tarde! Olá, querido! Tudo bom, Ai, Jorginho? show de bola! Obrigada! Ô, Bianca, meu amor! Bem. Obrigada por receber a gente aqui. Já falei o seguinte: temos novidade para mostrar aqui. Novidade aqui das montanhas de Guarapari que quase, eu acho que ninguém conhece, só eles mesmos, né? Nossa Senhora! Então, olha só, já estamos querendo conferir as novidades. E queremos também, sabe o quê, Jorginho? Contar um pouco da história de vocês. Queremos saber como vocês chegaram nesse ramo aqui da gastronomia. Vamos contar essa história? Bora? Então, bora lá conhecer essa família linda que toma conta aqui do restaurante Dona Cotinha. Vocês viram, né? Do lado do campo aqui de Buenos Aires, não tem nem como errar. Chegou em Buenos Aires, chegou no Dona Cotinha. Chegou no Panorama Tour. É isso. Vamos embora com Vambora. a gente. Então, vamos lá. Já estamos aqui dentro do restaurante e pizzaria Dona Cotinha. Eu falei que tinha novidade para vocês, né? E a primeira novidade, já vou contar que é o seguinte: não sei se você aí de casa tá reparando, vou até olhar para lá agora, que só temos Bianca, Jorginho e eu aqui nessa mesa para conversar com vocês. Por quê? Porque meu parceiro, gente, ele não se conteve. Ele chegou já falando do cheirinho bom que ele estava sentindo. O que que ele fez? Correu para a cozinha para ver o que que estava sendo feito lá. E ele foi acompanhar a preparação de uma delícia lá dentro, né, Bianca? Sim. Pois é, mas eu nem vou falar o que que é agora, não, porque primeiro eu quero conversar com vocês. Daqui a pouco meu parceiro aparece aqui. Quero conversar com vocês o seguinte: quero saber como é que vocês vieram parar no ramo da gastronomia e principalmente colocar um restaurante para funcionar, para movimentar. Me conta, Jorginho. Bom, isso já era o Sonho. sonho da minha esposa, que sempre quis fazer, sempre quis ter um restaurante. Aí pintou a oportunidade. O dono do estabelecimento convidou a gente para uma conversa e ofereceu o ponto. Sim. Aí a gente foi e sentamos, eu, ela e os filhos, todo mundo topou.
Aí estamos aí, no ramo. E já tem quanto tempo? Tem 3 anos já. 3 anos já, três com anos. A família tomando conta aqui do restaurante. Agora, você, a sua esposa tinha esse sonho. Ela já trabalhava com alimento antes? Já. Já. Ah, o que, que ela fazia? Na verdade, ela fazia salgados para vender para fora, né? Ela trabalhou também... Ela chegou a trabalhar no restaurante em Guarapari. Mas há muito tempo atrás, e antes dela casar mesmo. Né? Sim. Mas ela sempre trabalhou, sempre fazia salgado, a gente fazia em casa mesmo pizza, ela fazia pizza brotinho, deixava congelada. Aí às vezes as pessoas que sabiam o que ela fazia, ela procurava comprar para ela sair em casa mesmo. A gente já. Sei lá, uns 10 anos atrás, tentava abrir alguma coisa lá em casa, só que aí ninguém, era mais o sonho dela. Eu, meu irmão, não queria tanto, aí acabou que não foi pra frente. Até porque vocês ainda eram muito novos, né? Porque você falou mais ou menos uns 10 anos. Muito novo, eu devia ter uns 12 anos, 11 anos. E você falou que ela abastecia, inclusive, a redondeza. Sim, na tilápia, o salgado de antes, era ela que fornecia. Aqui, quando o ponto era um bar, né? Pra jogo, assim. Ela vendia o salgado pra dona daqui, que inclusive foi ela que chamou a gente pra pegar o ponto. Uhum. Aí foi daí, foi indo, né? Que aí legal. Pintou a oportunidade, na mesma hora todo mundo topou e viemos. Estamos aqui até hoje. Hoje, como é que vocês olham assim? Falam assim, caramba, a gente começou 3 anos e agora a gente tá assim. Como é que vocês avaliam hoje, depois de 3 anos? É muito trabalho, muito sacrifício, mas é um... retorno muito bacana que a gente tem, né, daqui. Um trabalho muito, muito legal. A gente está conquistando as coisas. Graças a Deus, a gente está conseguindo conquistar bastante coisa. E é legal porque está envolvendo realmente toda a família. Sim. Né? A Bianca, inclusive, faz, sabe o que, gente? Faculdade de Gastronomia. Sim, temos uma chefe aqui no Dona Cotinha, não é isso? Sim. Como é que é? É maneiro, né? Eu sempre gostei, sempre fiz cursos, né? Já formei, então é uma área que eu sempre gostei de trabalhar, vindo até da minha mãe, né? Uhum. Família da minha mãe todinha. Meus tios, irmão delas, tem restaurante lá em São Paulo. Olha. Trabalhei já no restaurante com a minha tia em São Paulo, fiz cursos, né, lá. Então é um meio que tá aí... Tá trazendo para o que de vocês agora? Pois é, sim. Né? E o irmão também se arrisca na cozinha. Pois é, o irmão se arrisca na cozinha. Inclusive, fala irmão se arrisca na cozinha. Quem também está se arriscando ainda mais na cozinha é Emerson, gente. Eu falei com vocês que ele correu, né, para ver o que estava acontecendo com aquele cheirinho gostoso que a gente chegou aqui. Vamos dar uma passadinha lá agora para poder ver o que eles estão aprontando. Que eu sei que é uma delícia, mas olha só. Isso aí, Josi, olha só, já estou aqui na cozinha da Dona Cotinha, estou aqui agora do meu lado com o Emanuel, que faz parte aqui da família que gerencia aqui a Dona Cotinha, né, Emanuel? Isso. E você é muito novo, você tem quantos anos? Tenho 23. 23 anos, já está na lida aqui, qual a sua responsabilidade aqui em tudo? O que, que você faz? Cara, aqui não tem nada disso não, a gente faz um pouco de cara, a gente vem ajudar no balcão, a gente ajuda, a cozinha te ajuda. Mas agora eu tô sabendo que você tá com a mão na massa de fazer lanche. Isso. Fazendo um lanche aqui, um recalçado, que é o carro-chefe da casa, né? Que mais sai. É o que mais sai. Então, qual é o processo que você vai fazer agora? Enquanto você vai fazendo, eu vou te fazer algumas perguntas. Sim. Você vai fazer o que agora? Agora eu tô fazendo a montagem dele. Já tá na montagem? Sim. Tem que finalizando o pão aqui. O ovo. Ah, o ovo já tá ali também. Já. Esse, você assim, falou que chama Rio Calçado. Os lanches daqui vocês colocaram nomes da região. Da região. Tem quais, por exemplo? Rio Calçado, Buenos Aires, Bahia Nova, Jabuti, Esperança. Olha que legal. Aí no cardápio a pessoa vê o que vai vir no lanche. Por exemplo, esse que você vai fazer agora tem o que nele? Esse vai alface, milho, ovo. E a carne? A carne artesanal. Ou artesanal. Esse é um diferencial que eu ia falar, gente. A carne é artesanal. Você que faz aqui. Isso. Ó, tá aqui a carne, ele que fez. O pão, cadê? Mostra o pão. Que também é artesanal, vocês também fizeram aqui. Selado na manteiga. Selado na manteiga. E aí, como ele já deixou os processos todos adiantados, você sabe que a Jo está conversando lá fora, ela deve estar morrendo de fome. A gente grava as coisas mais de fome também, sabe, Emanuel? E esse, o cheiro que tá aqui, você já tá com cheiro bom. Aí agora você botou a carne ali na chapa. Isso aí, salgar a carne agora.
Ah, vai lá, vamos salgar a carne. E o pessoal está descobrindo agora que aqui em Buenos Aires também tem lanche, porque você sabe que é um diferencial de vocês. Sim. Os outros restaurantes a gente não compra hambúrguer. É exclusividade aqui do Dona Cotinha. É exclusividade da Dona Cotinha, isso, né? O pessoal tá aceitando, como é que é o pessoal gostando dos lanches aqui? Rapaz, estão elogiando bastante. Estão elogiando? O pessoal vem de Guarapari para comer esse lanche, estou aqui, pizza. Ah, que bom. E você acha que é mais o pessoal jovem igual nós, assim, que prefere o lanche? Não, tem gente mais de idade também que gosta bastante. Nossa, mas aí, quem fica na cabeça que só os jovens vão gostar de lanche? Os de mais idade também vêm para comer o lanche da Lagotinha. Ah, muito bem, viu? É a opção aqui de Buenos Aires, o pessoal não tem comida, né? Para quem gosta de comida tem muita opção. Quem gosta de lanche vai vir aqui no Dona Cotinha. Já botou o pão e o ovo aqui. A carne tá finalizada. E a carne tá, vai finalizar ali. A salada agora do lanche. A salada aí... vai alface, milho e tomate. Ah, aqui já tá a salada, alface, milho e tomate. Agora é só finalizar a carne. Aí depois só vai colocar, quando a carne estiver pronta, vai colocar aqui. Fechar. Fechar e servir. Isso aí. Que massa. Então vamos fazer o seguinte. Então a gente está no processo de finalização aqui. Vou voltar para a Josi, que está lá fora conversando com o pessoal. Josi, já estou chegando, já estou levando o lanche. Eu sei que vocês estão com fome para mim. O Emanuel já está finalizando aqui e a gente já leva o lanche aí para você, tá bom? Eu espero que esse lanche chegue aqui mesmo, tá, Emerson Andrade? Que você não coma ele pelo caminho, sabe, Bianca? Sabe, Jardim? Porque meu parceiro é guloso. É, minha filha. Nossa senhora, não sei não se esse lanche chega aqui, tá? Mas pelo que a gente tá vendo, seu irmão também encarou, né? Porque ele tá lá preparando o lanche. É ele que faz pra galera aqui quando pede? É. É, ele, a maioria das vezes, eu também sempre tô lá, né? Dando a mãozinha lá, a mãozinha cá. E eu faço de tudo um pouco. De tudo um pouquinho. É interessante porque às vezes a família sobe, vem para Buenos Aires, e aí o adolescente fala assim, ah, eu não quero comer comida, quero comer um lanche. Sim. Mas aí para trazer de Guarapari para cá, fica difícil. É. Já tem aqui no Dona Cotinha para pedir. Isso. E o pessoal pede muito? Muito, sai bastante lanche, pizza. Uhum. À noite é o que vai, né? O pessoal pede bastante mesmo. É, sábado e domingo, tudo aqui acaba em pizza. Ai, que chique, gente. Tudo acaba em pizza. É. Agora, Jandir, me conta aqui. Tudo veio do sonho da esposa, que é a Marivone. Sim. Que não gosta de aparecer. Não, ela não. Tá escondida. Tá escondida. Inclusive, ninguém nunca vê ela, porque ela sempre tá escondida na cozinha. É mesmo? Vem, gente. O pessoal vem aqui comer, é cara da sua mãe, tá sempre lá dentro. Ah. Chamada pra vir e ela tá sempre agarrada. Até porque, gente, o dom dela é ficar... ficar lá fazendo as delícias que a gente prova aqui no restaurante. Então, não é que ela não gosta de aparecer, ela aparece através dos pratos maravilhosos, isso, né? Aí. Olha só, já tô curiosa então para conhecer qual é o cardápio que vocês vão apresentar pra gente aqui. Uhum. E também saber se o lanche vai chegar ou não vai chegar. Vocês acham que chega? Ah, vamos ver, espero que sim, né? Será que seu irmão não vai ter que fazer outro, porque eles comeu esse? Vamos ver. Vamos ver, né? A gente vai ver então, mas depois do intervalo, pode ser? Pode ser. Enquanto a gente vai pro intervalo, a gente vai voltar aqui com a mesa posta. E quem sabe, né, com um lanche gostoso que... Como é o nome do seu irmão? Emanuel. Que o Emanuel tá fazendo lá pra gente. A gente volta já já. Aguarde, confira. Programa Panorama Tour desta quinta-feira, hoje direto de Buenos Aires, do restaurante e pizzaria Dona Cotinha. Agora sim, você já está aqui nos fazendo companhia, né, meu parceiro? Cheguei, chegou a comida junto e chegou o lanche que você falou, talvez, que eu ia comer. Uhum. Não, o lanche está inteirinho aqui na minha frente, ó. Justiça. Não, você não vai comer. Claro que vai. Mas ele está aqui para mostrar. Ainda bem que chegou, gente. Eu tava na dúvida se ele vinha ou se ele não vinha. Ele veio inteiro, veio com batatinha. Nossa, o lanche chegou nesse negócio, mais hein? Bonito. Mas é o Emanuel, porque eu não fiz nada, tá? Eu não fiz nada, ele fez. Ai, que barato. Agora, tem muita coisa deliciosa nessa mesa aqui hoje, que a gente tá passando bem, hein?
Sim. Olha, cheiroso, tudo cheiroso, maravilhoso. Quero que Bianca já me conte, a nossa chefe, Bianca, que ela me conte o que vocês prepararam aqui hoje pra gente. A gente preparou os pratos mais saindo da casa. Ah. A pizza, o lanche, a rabada e a feijoada. Nossa, rabada e feijoada. Gente, tudo que combina com o inverno. Né? Que a gente tá aí no inverno, uma feijoada quentinha, tem um ovinho fritinho aqui que eu tô de olho nele. Essa rabada maravilhosa. Agora, tem uma outra ali perto do Emerson, cheia de queijo, gente. Eu tô apaixonada com aquilo ali. O que, que é aquilo? Né? Isso é uma polenta cremosa que a gente coloca um queijinho pra derreter por cima. Meu Deus do céu. Puxa, puxa pra ver, o Emerson. Ó. Olha isso, Brasil! A fumacinha olha saindo. A fumacinha saindo. Ah, não chega, é só me dando água na boca, para, pelo amor de Deus. E vocês têm, então, a pizza, gente, que além do lanche, a pizza é o grande diferencial de vocês também aqui em cima, né? Isso aí, é o que é o nosso carro-chefe da casa, a pizza é o que... Que deu início, né? Aqui pra gente foi a pizzaria. Até porque, como você me contou, sua mãe já fazia pizza, né? Vendia congelada, prontinha e tal. E ele trouxe isso pra cá. Sim, a ideia inicial, inclusive, era pizza, abriu uma pizzaria. Não tinha nada do tipo na região, né? E tinha muita procura lá na nossa casa, lá a gente não tinha espaço, aí a gente. Pintou a ideia. Trouxe pra cá. Pizza, isso. E aí da pizza seríamos. Tudo, né? Tudo. Não, eu não vou ficar só olhando, porque eu não sou obrigada. Inclusive, Emerson, fala um pedaço de pizza aqui pra mim, por favor. Porque, olha, é o segundo ano do Panorama Tour e a gente não tinha mostrado nenhum lugar servindo pizza aqui na região de montanhas da nossa cidade. Então eu tenho que experimentar essa pizza aqui do Dona Patinha, sabe, gente? E você sabe, eu até falei lá com o Emanuel na cozinha, Ju. Ah. Eu perguntei assim, gente, em que momento vocês fazem isso tudo? Porque a massa da pizza caseira, a massa do pão do hambúrguer caseiro, eles fazem aqui o pão. Gente, é isso mesmo? Você fica aqui no restaurante o dia inteiro, né? O salgado que a gente faz, é tudo a minha mãe que faz. Nossa! O kibe é uma delícia. Ah, prova o kibe, então. Ah, então vou... Prova o kibe que eu vou provar aqui a pizza. E vocês não estão comendo nada, gente? Também, com a geleia da casa. Vou chegar lá, meu filho. Calma, é isso, o processo. Vou provar o kibe. Nossa! Aqui tá tudo bom, e aí? Nossa, aqui tá tudo maravilhoso. Vocês estão entendendo que essa pizza aqui é muito boa. Como é que é o funcionamento da casa? É, a gente trabalha de segunda a segunda. Uhum. Aí, tipo, na segunda, né, o jeito que a gente consegue, na segunda e na quarta, a gente fechamos mais cedo. Ah. Fechamos. Antes era para almoço, que já tem o nosso cliente de almoço. Aí, a parte da tarde, a gente vai embora para dar uma descansada. É, porque ninguém aguenta, né, gente? Isso é na segunda, né? Na segunda. Agora, a mesma pegada. Almoço, aí ficamos aqui para dar uma lavada, organizar a cozinha. Uhum. Fechamos e vamos embora também. Ah, mas por que pulou a terça? Eu não entendi. Não, a terça, que a gente é a mesma pegada da segunda. Ah, a terça que é a mesma da segunda. Isso, é quarta. Falou quarta. Mas aí, então, segunda e terça, funciona almoço e fecha. Isso. E nos outros dias? Aí, no outro dia, vamos até às 7, na quarta... E na quinta até às 7, servindo já pizza, lanche, uhum. Temos as carnes, porções também à noite. Uhum. E na sexta e no sábado ficamos até às 22. Gente, mas geralmente nas quarta-feira, quarta e quinta, quando tem um momentozinho maior, a gente vai estendendo até. E quando também não tem aquele movimento, tanto na sexta quanto na quinta, a gente acaba fechando um pouco mais cedo, porque também é dia de semana, então você não tem o mesmo fluxo do final de semana, sim. Então a gente acaba fechando. Pra também ficar aqui sem fazer nada. Ah, não, né? Tem as coisas da casa pra fazer, tem a vida pessoal também, né? Mas assim, eu tô muito maravilhada. Deixa eu pegar aqui, gente. Deixa eu pegar aqui, ó. Eu tô resminha, fica pancinha, tá certinha. Com a geleinha que ela falou que é maravilhosa. Deixa eu ver se é maravilhosa mesmo, Emerson. Você fez um lanche, não vai provar, não? Lanche? Exatamente isso que eu ia falar. Você fez, não, né? Você ficou só acompanhando. Você acha que eu comi? Mas você não fez. A carne também é artesanal. Meu Deus do céu. A gente prepara aqui também da carne. É bom, hein? Não dá pra falar nada, gente. Se vocês ouvirem esse barulhinho aqui, ó, do mesmo aqui, ó.
Olha só, tô muito feliz de ter vindo conhecer o restaurante Pizzaria Dona Cotinha, aqui do ladinho do campo de Buenos Aires. Parabenizar vocês, a família, né, que acreditou no sonho da Dona Marivone e encarou junto, sem pestanejar, encarou junto. E já estão aí, ó, há 3 anos servindo delícias aqui. E pode ter certeza, se você vier conhecer, meu amor, você vai se apaixonar. Porque eu provei até agora a pizza, provei aqui a pancetinha, mas já provou o lanche. Com a variedade. Com a variedade. Eu vou provar isso aqui que eu não provei. Deus não provou ainda, não? Como assim? A gente vai provar o provei hoje. Aqui. A cara dele nem treme, né? Não, fica tranquilo que a gente vai ter bala. Agora a gente vai provar isso tudo. Tá. A gente vai provar tudo que tá aqui fundo dessa mesa. Ó, parabenizar vocês mais uma vez. Deixar um beijo pra Dona Marivona, que não gosta de aparecer. Mas fez essas delícias pra gente aqui. E fazer um convite pra você de casa, que ainda não conhece, tem que vir conhecer, tá? Vale super a pena aqui em Buenos Aires você conhecer o restaurante Pizzaria Dona Cotinha. E dizer o seguinte, meus queridos anfitriões, daqui a pouquinho a gente vai voltar, depois do intervalo, mas não vai ser daqui não, agora vocês vão ter que ir lá na nossa casa, no nosso estúdio, combinado? Combinado. Combinado, Jorginho? Combinado. Será que a gente consegue levar a Dona Marivone? Carmen. Será? Vamos ver. Será, meu Deus? Vamos tentar. Quando eu tentar, a gente vai, tá? Então, depois do intervalo, a gente tá de volta e tem surpresinha pra vocês de casa, tá? É de novo. Fica aqui com a gente. Vamos almoçar, então. Ai, meu Deus. Estamos de volta com o nosso programa Panorama desta quinta-feira, agora ao vivo aqui do estúdio, com eles representando o restaurante Pizzaria Dona Cotinha. Estou aqui com Bianca, que conversou com a gente lá. Boa noite, Bianca. Boa noite. Bem-vinda. Obrigada. Estou também com Emanuel, que ficou com meu parceiro fazendo lanche. Boa noite. Boa noite. Bem-vindo. Obrigado. Tá nervoso? Prefere fazer lanche, né, Emanuel, do que falar na televisão. E, ó, tomei um bolo. Porque seu Jorginho não veio. Não veio. Por que que seu Jorginho não veio? Ele tem que fazer uma viagem de última hora e me deixou na mão. Ah, meu Deus. Não tem problema não, seu Jorginho. Depois a gente conversa. E dona Marivone, que já tinha falado que ia ser difícil mesmo, né? Porque seria. O mistério do restaurante pizzaria Dona Cotinha qual é? É a dona Marivone. Ela não gosta de aparecer, né? Não. Ela é o grande mistério. Igual a gente mesma. A família é toda tímida. Nossa, demais. Agora me conta aqui vocês dois. A gente mostrou lá, né, a estrutura, mostramos a localização, aquelas delícias que, pelo amor de Deus, quando acabou, gente... Olha, nós comemos tudo que tinha na mesa, tá? Não vou enganar vocês, não. Comemos tudo que tinha ali. Como é que foi para vocês assistirem, se assistirem, verem um restaurante na televisão? Diferente, né? Porque a gente é muito no off, assim. Até com Instagram, rede social, essas coisas, a gente. Muito difícil a gente aparecer uhum. e ver, assim, na TV. Muito, dá muita vergonha. Mas é legal, né? É, mas é legal. Até porque é o trabalho de vocês, que Sim. vocês fazem com tanto carinho, com tanto amor, e fica tão saboroso, que é bacana a gente poder mostrar, né, Emanuel? Ah, é. Deixa a minha irmã falar aqui. O negócio dele é fazer lanche. O negócio de entrevista, assim, né, com minha praia, não. E sua mãe? Ela, depois que a gente saiu de lá, o que ela falou? Ai, meu Deus, e aí? Nossa, ela ficou mega ansiosa pra ver, né? Aí ela viu o comercial, né? Quando você me mandou, já ficou doida pra chegar o dia de
da entrevista, né? Uh-huh. No caso hoje. Pra... Nossa, que ela ficou muito ansiosa, que a gente nunca fez, né? Nada. Sim. Do tipo. A gente é bem tranquilo mesmo nessa questão de divulgação, o que é ruim, né, pra gente, porque uh-huh. hoje em dia a maioria das coisas é por rede social. Sim, tem que divulgar. É, e a gente é muito, muito fraco em divulgação. Ah, mas vão ficar forte agora, meu filho. Vão ficar fortíssimo, sabe por quê? Porque o pessoal de casa, eu tenho certeza que na hora que eu tava lá provando, né, a pizza, gente, pizza em Buenos Aires. Quando que vocês imaginaram que ia ter pizza em Buenos Aires? Me diz. Ah, só na Dona Cotinha. Hambúrguer. Hambúrguer. Você sobe em Buenos Aires e come hambúrguer, gente. Só na Dona Cotinha também. Só na Dona Inclusive, Cotinha. Depois que acabou a gravação, eu comi hambúrguer sozinho. Foi. Ah, pra que eu vou mentir? Foi mesmo. Né? Nem experimentei o hambúrguer, mas experimentei todo o resto que tinha lá, que era muita coisa. Rabada maravilhosa, feijoada deliciosa. Aquela polenta com queijo, né? Nossa, que... E essas receitas, porque você é chefe, né? Tá aí fazendo o curso. Você que leva as receitas, fala, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo outro. Na verdade, o curso é mais uma questão, por eu gostar muito de gastronomia, mas essas coisas assim, rabada, feijoada, é mais a minha mãe mesmo. Que é a dona Maripone. Ela que manda na cozinha lá. Eu já entendi por que ela fica escondida. Pra ninguém querer roubar ela do restaurante e levar pra outro lugar. Ela é a fórmula secreta do restaurante. Ela quer ficar aqui, ó, no silêncio, ali, ó, calada vence, né, dona Marivane? Eu tô entendendo aqui. Agora, olha só, meu telespectador ficou com água na boca. Principalmente da pizza. Porque, olha, todo mundo que vê aquela pizza na televisão fica apaixonado. O hambúrguer também, tudo. E aí, dona Bianca e seu Emanuel, eu não deixo ninguém sair daqui deste programa sem dar alguma coisa boa pro meu telespectador. E aí eu quero saber o seguinte, quem chegar lá falando que viu aqui no Panorama, vai ter direito a alguma coisa? Vai, vai sim. Opa! E aí? A gente programou um desconto para quem chega lá falando que assistiu o programa de 15% à noite. 15%? 15% nas pizzas. Nas pizzas? Gente, nas pizzas, o carro-chefe, agora que eu me dei conta, parceiro. 15% de desconto, então, na pizza, sexta, sábado e domingo? Domingo, sexta, sábado e domingo, então, desconto na pizza à noite, não dá para perder. Restaurante Dona Cotinha, ali do lado do campo de Buenos Aires, gente, tem que correr. Isso aí. Tem um motivo especial agora para comer a pizza, que isso. Já é uma delícia. Aquela borda é totalmente recheada, vocês não estão entendendo que não é oca a borda não, tá? É muito recheio que tem ali. É maravilhosa. Isso. É. Inclusive, eu vi a sua mãe fazendo isso, lá na cozinha. Descobri o truque. Eu descobri o truque. Não vou contar para ninguém, é um segredo nosso. É segredo de família, agora eu faço Cê parte. Você sabe por que fica tão recheada, né, a borda? Ah, já sei como é que faz, menina. Não vou contar para ninguém, pode deixar. Mas não adianta querer fazer em casa que não vai dar certo. Não vai ter que ir lá. Vou ter que ir lá comer a dona Patinha também. Mas não precisa de ir lá, porque para receber aqui, já que vocês participaram do Panorama Tour, a gente gosta sempre de dar uma lembrancinha para vocês. Tem que colocar no restaurante agora, hein? Cadê? A câmera vai mostrar aqui, ó. Participaram do Panorama Tour. Dona Cotinha, restaurante e pizzaria. Olha lá, que legal, viu? Muito bem. Passar aqui pras mãos da Bianca, pronto. Ficaram felizes? Muito obrigado, porque foi muito diferente pra gente, muito legal. Uh-huh. E espero vocês lá novamente. Com certeza, que eu já tava aqui assistindo e, né, morrendo de vontade de provar tudo de novo. Já vou juntar a família para poder aproveitar o desconto, né, gente? 15% de desconto, então, na pizza à noite, sexta, sábado e domingo. Você que gosta de subir as montanhas aí, ó, no final de semana, já tem uma boa pedida. Sexta, sábado e domingo, 15% de desconto na pizza aí, lá no restaurante e pizzaria Dona Cotinha. Eu vou repetir, ao lado ali do campo, tá? Não tem erro. É só delicias.com.br. Isso. Gente, obrigada mais uma vez, viu? Manda um abraço pro seu Jorginho, um abraço pra dona Marivone e dizer o seguinte, vai lá, não perde não. A gente se encontra no final de semana lá no Dona Cotinha. Isso aí, se Deus quiser. Obrigada mesmo, obrigada, tá? Obrigada a vocês. Tamo junto e misturado. Ó, panorama de hoje tá chegando ao fim, mas amanhã cestaremos juntos, se Deus quiser, tá? E só reforçando pra você, que tá acabando o programa aqui, só reforçando pra você. Sexta, sábado, domingo, corre lá no restaurante. Quer ir pra almoçar? Vai pra almoçar também, que tudo gostoso. Mas quer comer a pizza com desconto ainda? À noite, 15%. Isso, mas fala assim, ó, desconto pro Panorama. O Panorama, porque ninguém vai saber não. É só se você chegar lá falando que viu no Panorama, senão não vai ter desconto não. Isso aí. Beijo, gente. Até amanhã. Tchau. Beijo, galera. Até amanhã, se Deus quiser, tá?